É um país lindo, é isso aí que você tá vendo, uma coisa maravilhosa, né? Não cai neve, não tem 40 graus abaixo de zero, não. Cheio de passarinho, cheio de macaquinho, né? Cheio de ervas medicinais que curam tudo, né? Tentativa de preservar a Mata Atlântica não é, como muitos pensam, o sonho de pessoas nostálgicas buscando recuperar a integridade de um paraíso desaparecido. Se preservar não é se opor ao progresso, o progresso, por sua vez, não pode ser o reverso da natureza.